SP, como vai? Bom dia a todos, boa tarde a quem estiver vendo esse vídeo por todo o Brasil. Vários carros, somos especialistas em muitos segmentos, mas também em direção elétrica, claro. Hoje eu quero falar para você, direção elétrica Honda Civic, que infelizmente apresenta vários problemas, embora seja uma coisa muito boa, uma direção muito macia, claro, mas uma tecnologia relativamente nova. Às vezes a direção fica dura do Honda, quando não, o problema mais corriqueiro é que começa a produzir barulho quando você passa em lombados ou ruas esburacadas, aquela barulheira que realmente incomoda. Claro, porque existem folgas. Hoje eu quero falar alguma coisa, porque a SP é referência em São Paulo em reparação de direção. Quero falar para vocês acerca desse problema, qual que é a metodologia, como que a gente pode resolver. Vou falar com o técnico aqui na bancada, para vocês terem uma noção como faz. Olá, bom dia, Abel Roberto, tudo bem? Sem dar risada, é claro? Bom dia. Bom dia, como vai? Betão, você está fazendo a manutenção aqui na caixa do Honda, certo? Certo. Honda Civic. LXL. Essa caixa estava dura. Tava dura. Estava dura. Quando não está dura, também está produzindo aquela barulheira que é o mais corriqueiro, que é aquela folga. Qual foi o tipo de reparo? Como que você atuou nessa caixa para obter um resultado, pelo menos para acabar com o barulho, sendo que essa caixa está mole, está com a parte elétrica mole, a direção está até macia, mas está com barulho para a esquerda, para a direita, enfim, com uma certa resistência. Então, eu tive que fazer o reparo dela, né? Certo? Trocar o reparo tanto da regulagem, Certo. como das pontas. Certo. Porque isso aí que estava efetuando. A gremalheira em si ela estava boa. Certo. Né? Porém, tem gremalheira também que dá problema. Aqui nesses êmbolos aqui, a folga também pode surgir aqui na parte interna dos êmbolos. Isso, com certeza. Porque às vezes o cara começa a forçar aqui até a regulagem, né? Que é esse parafuso aqui, ó. Ele vai forçando, ele vai. Só que existe uma folga interna. Tem uma folga interna, tem uma folga de trabalho. Se não tiver. Em muitos casos pode até trincar aqui esse pescoço, né? Trinca, chega a quebrar o pescoço embaixo. Por causa que existe folga aqui, o cara quer tirar a folga na regulagem. Isso. E acaba quebrando. Acaba quebrando, ele estrangula aqui, na hora do esterço ele quebra. Certo. Eu quero dizer para todos os clientes que estão vendo aqui esse vídeo que é possível fazer uma reparação na caixa. Possível. A parte mecânica, 80% das caixas é possível. E não precisar, claro, gastar a muito dinheiro com outra caixa. Ah, isso é mais barato, mais em conta, né? Olha só que dica importante, você que está vendo esse vídeo, você que é aqui de São Paulo, qualquer estado brasileiro, enfim, conte conosco, conte com o Roberto. Vamos fazer um trabalho profissional, claro, gastando muito menos, tá certo? Betão, muito obrigado por sua atenção. Ficamos por aqui, bom dia a todos, valeu! Bom dia.